Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo aqui tá tudo bem, graças a Deus. Trazendo mais um vídeo aí pro canal, para você que ainda não me conhece. Meu nome é Rose e é um vídeo feito com muito carinho. Eu espero muito que vocês gostem aí. Um beijo e até o próximo.
É, gente, quando não temos o conhecimento de certas plantas, a gente acaba fazendo errado, né? Olha, ganhei essa plantinha aqui de uma amiga. O que que eu achei? Que era amarílis. A folhagem é muito parecida, gente, muito, muito. Mas eu vi que não é, gente. Ela é uma orquídea. Bom, pelo que me falaram, e eu andei pesquisando aí, ela é uma orquídea. Ainda não sei a flor, não vi flor dela ainda. E eu achei até estranho isso daqui, olha. Nunca tinha visto, né? Por isso que eu falo, a gente não tem conhecimento. É bom a gente estar sempre pesquisando, né? Aí o que que eu fiz, gente? Coloquei ela neste tamanho de vaso. Que olha o tamanho que é isso daqui. Ela é enorme, né? E o que que aconteceu? Começou a apodrecer. Olha isso. Gente, apodrecendo sem parar. Aí eu falei, vou tirar e vou pesquisar para ver, né? Que planta é essa? E ela é uma orquídea. Eu acho que é orquídea sapatinho. Não tenho certeza, gente. Porque eu nunca tive essa orquídea. Para mim, eu vou ser sincera, eu achei que era uma amarílis. Amarílis da roça, porque a folhagem é idêntica. Aí agora o que que eu fiz? Eu mudei o substrato dela, achei um tronco de árvore ali podre. E tá maravilhoso, gente. Muito cheio de farelinho de madeira. E vou estar fazendo replante dela com carvão, vou misturar um pouquinho de pedrita. E vou estar aí fazendo replante dela, mas nem sei, gente, porque olha, eu tirei ela para não acabar de apodrecer. Olha, ela tá até fungando já, olha isso. Vou tentar recuperar, gente, mas não sei, porque olha aqui, olha, tudo apodrecendo, gente. Tô triste, porque eu não tenho esse tipo de orquídea, né? Mas eu vou estar aí passando ela para outro vaso, que eu acho que eu vou deixar nesse vaso aí mesmo. Só vou colocar um substrato, mas nem sei. Porque olha, olha isso. Aqui, ó. Todinha apodrecendo, gente. Toda. Tô triste, viu, gente? Muito triste mesmo. Porque é uma orquídea que eu não tenho. Eu jamais ia imaginar que era uma orquídea. Esse espaço assim tão bonitinho aqui na minha varanda, que ficou lindo com elas, gente. Deu um colorido, deu vida na minha varanda, que eu tô amando. Ah, olha a minha ficus lirata, gente, como ela tá linda. Quem viu o vídeo aí, eu plantando ela, ela tava totalmente, gente, debilitada. Eu achei que eu ia perder essa ficus. E olha que linda que ela tá maravilhosa. Então eu vou ficando por aqui. Aqui o sol não bate, gente. Às vezes é de tardezinha que bate um solzinho aqui nessa, olha. Mas aqui é uma sombra mais total claridade. Nessa época do ano, gente, o sol tá muito aqui, olha. E o sol vira, né? Que eu falei para vocês. Então aqui as petúnias estão amando esse sol, porque a petúnia ama mesmo o sol, gente. Olha. Tá assim, uma varanda totalmente colorida. Tá linda, linda de viver. E vou ficando por aqui. Um grande beijo no coração de todos vocês.